Doutora, a perturbação estelar que havíamos notado está aumentando e logo afetará o planeta. Preciso falar imediatamente com o Conselho Planetário. Nós temos que tomar medidas urgentes. Vou providenciar a comunicação holográfica com o Conselho. Nós notificamos está aumentando. A energia emitida pela estrela sofrerá uma mudança dentro de algumas horas. E já se sabe qual é a origem do fenômeno? Ao que parece, existe um corpo entre a estrela e o planeta. E a luz é absorvida ao passar por esse corpo. Vamos manter nossas medidas iniciais e enviar sensores para tentar descobrir o que é que está absorvendo a fonte de energia. Atenção, preparando o lançamento de sensores. Mantendo o canal aberto para todo o planeta. CV2 é a região a ser desmagnetizada. Desconectada a comunicação holográfica. Vou acompanhar as operações em minha casa. Dois minutos para desmagnetização. Como é? Vocês passaram um bom dia? Não, agora não dá para brincar. Todo o setor vai ser desmagnetizado e vocês não vão resistir à falta de gravidade. Vão para seus abrigos e não saiam de lá. Vão? Desmagnetização efetuada. Felipe, eu não mandei vocês para os abrigos. Lançamento bem sucedido. Contato previsto dentro de 18 horas. É muito importante que a gente descubra o que está sugando a nossa energia. Mas agora eu preciso descansar. Nunca me senti tão fraca. Já estamos recebendo algum sinal dos sensores? O contato já foi iniciado. Os dados estão sendo reproduzidos.
Parece uma nave. Mas o que são esses corpos que estão se aproximando dos sensores? Comunicação interrompida? Os sensores foram destruídos. Doutora Alisa, os dados recebidos são suficientes? O contato foi interrompido, conselheiro. Mas acho que deu para detectar uma parte do problema. Iniciando reconstituição holográfica. Doutora Alisa, segundo os sensores, é essa nave que está provocando a perda de energia. Infelizmente, não recebemos toda a informação necessária, mas já sabemos que ela é a causa do problema. Doutora Alisa, seria bom a senhora entrar em contato com os tripulantes dessa nave. Muito bem, estou enviando mensagem padrão. Já estabelecemos contato com a nave. Imagem no monitor. Aqui está falando o comandante da nave cargueira em missão de transporte para Estora. Sentimos muito, mas seus sensores foram destruídos porque se aproximaram quando realizávamos testes magnéticos. A destruição de qualquer corpo fere os princípios da ordem universal. Como eu já disse, foi um acidente. Enfrentamos problemas de energia. O sinal desapareceu. Perdemos comunicação com a nave intrusa. Não faz mal. A análise espectral da imagem indica que foi uma simulação. Não era real. Doutora, eu acho que... Está sentindo alguma coisa? Eu acho que... Conselheiro! Conselheiro, o que está acontecendo? Conselheiro! Ele está perdendo a força vital. O nível de energia da atmosfera está caindo. Já identificaram a origem dos sensores que nós destruímos? Sabemos que vieram de um planeta no quadrante 249 do Sistema Galáctico, mas não de que dimensão. Tentamos simular um contato para confundi-los, mas nossa manobra foi percebida. Essa simulação nunca funciona! Localizem o planeta! Vamos inutilizar suas defesas! Aqui está falando o comandante da nave. Façam alguma coisa! Consertem esse monitor! Conselheiro, nós não temos como emitir pedido de socorro. Só nos resta uma alternativa, as cápsulas de resgate. Elas nunca foram utilizadas, mas infelizmente o dia chegou. Doutora Lisa, lance as cápsulas e prepare o planeta para a diminuição do ritmo vital. O socorro tardará a chegar, se chegar. Eu estou acionando a energia de reserva. E colocarei o planeta em estado de hibernação. Atenção! Perigo iminente! A energia do planeta está em estado crítico. A população deve acionar o plano de recolhimento número 6.
capitão. Quando dou uma ordem, não gosto que demorem. Sim, sim, claro, comandante. A tripulação está empenhada nisso. Vamos encontrar o planeta. Não tenha tanta certeza. Quero que verifique esse quadrante pessoalmente. Comandante, eu sugiro que... Não sugira, obedeça. Sim, claro, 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 eu estou indo, estou indo. Shadow City está uma fera. Doutora Lisa, as cápsulas de resgate foram enviadas. Consegui acumular energia nos emissores. Agora é só... Doutora Lisa, doutora Lisa, lance as cápsulas. Elas são a nossa última chance. Capitão, estamos próximos ao quadrante de onde partiram os sensores. Vamos esperar algum movimento deles. Aí saberemos em que dimensão eles estão. Fique atento. Sei que você não é paciente e não possui grande determinação, mas não tenho outra escolha. Vocês aqui, que bom. As cápsulas. Preciso lançar as cápsulas. O que estão fazendo? Conseguimos! Tipe, Lipe, vocês estão ajudando a salvar o planeta. Aí está. Eles efetuaram um lançamento. São quatro cápsulas, visíveis em todas as dimensões. Confirmou o ponto de origem? Mas que estranho. A origem é indicada por centenas de coordenadas. São coordenadas falsas. Querem nos confundir. Vamos destruir essas cápsulas. Velocidade de interceptação. Podemos interceptar a qualquer instante. Cápsulas na mira. Vamos destruí-las. Fogo! Elas resistem aos nossos raios. Não conseguimos destruí-las. O que faremos? Vamos reprogramar as cápsulas, mudando o curso e alterando os dados. Preparando o raio de atração. Atraindo a primeira cápsula. Mande-as para bem longe daqui. Alterando os dados. Interferindo no sistema. Curso modificado. Mas, capitão, por que estamos fazendo isso?
Enquanto não descobrirmos em que dimensão está o planeta, a ordem é mantê-los totalmente sem comunicação. Mas e depois? Isso quem decide é o comandante Shadow City. As cápsulas estão saindo do curso. A segunda já está fora de curso. Podemos partir para a terceira. Elas estão sendo desviadas do curso. Preciso acelerar pelo menos a última. Vamos acabar logo com essa última cápsula e dar o fora daqui. Cápsula na posição. Reprogramando. Tenho que acelerar. Preciso salvar essa última cápsula. Aconteceu? Onde está a cápsula? Ela escapou do nosso raio de atração e ficou fora do nosso alcance. Conseguiu alterar os dados dela? Sim, claro, mas eu não tive tempo de alterar o curso. E essa cápsula vai chegar ao seu destino. Oh, o comandante Shadow City vai ficar furioso. Vai. Ponha em seu relatório que alteramos o curso das quatro cápsulas. Eu não quero perder o meu cargo. Vamos voltar para tentar descobrir qual é a coordenada real de origem das cápsulas. Tenho que achar esse planeta antes que descubram o que aconteceu. E lembre-se, o seu cargo também depende do seu silêncio. Claro, capitão. Sem dúvida. No curso, é nossa última esperança. A cápsula. A cápsula. Chip, ainda não consegui localizar a nave invasora. Ela deve ter um sistema de camuflagem perfeito. Aqui embaixo eu também não consegui detectar. E olha que eu estou com todos os sensores ligados. Já acionei o sistema 3 vezes e até agora nada. Ei, espere aí. Parece que achei alguma coisa. O quê? Onde? O intruso está na área 24652. Não, não pode ser. Eu estou nessa área e não estou vendo nenhuma nave invasora por aqui. Chip, cuidado! Eu acho que... Acione os raios de transporte espacial. Eu vou tentar, mas a nave parece muito grande para dar certo. Chip, não perca tempo, atire. Está bem, preparando. Lá vai. Não, não tá dando, Chop. Não tenho condições para realizar a transferência. E ela está cada vez mais perto. Pense alguma coisa, Chop. Tente pôr a nave ao alcance dos meus raios de transferência e deixe o resto comigo. Ótimo, porque eu não consigo pensar em nada. Chip, eu tive uma ideia. Vou ver se descubro qual é o maior inimigo desse intruso e aí eu simulo um contra-ataque. O que você acha? Tá, mas faz isso rápido. Eu estou quase tendo um curto-circuito. Tá bom, Chip. Tá bom, calminha. Já vai, já vai. Pronto. Chop! Chop! Ele me alcançou! Simula
simulação nas coordenadas à sua frente, holografia sendo formada agora! Deu certo! Contra-atacando! Jeep! Eu vou provocar a interferência nos equipamentos do intruso antes que ele descubra que tudo isso é um holograma! Continue, Jeep! Estamos conseguindo! Chop! Essa perseguição não pode durar muito tempo! Senão ele vai acabar descobrindo o nosso truque! Atenção, Chip! Vou pôr mais 3 naves nessa simulação pra forçá-lo a mudar a trajetória! E atenção, vamos nessa! Está saindo do sistema bem à minha frente. Agora entrou bem na minha mira. Ativando raios de transferência. Fogo! Bem no alvo! Transferência sendo feita! Atenção, mensagem do intruso, codificando o padrão vocal. Eu me vingarei! Eu me vingarei! Até quando será que vamos ter esses sentimentos no cosmos? Chop! Chop! Estamos recebendo uma mensagem de agradecimento do coordenador do sistema. Ele está nos dando os parabéns pelo sucesso da missão. Ora, é sempre um prazer servi-lo, coordenador. A nave invasora já se encontra à disposição do Conselho Galáctico Central. E agora eu acho que já podemos voltar. Eu vou checar a área com cuidado para verificar se não ficou nenhum equipamento do intruso. Missão realizada! Chop! Hã? Localizei um corpo flutuando no local da transferência. Parece que é uma cápsula de pedido de resgate, padrão 11. O que vamos fazer, Chop? Vamos recolhê-la para ser examinada no laboratório da base. Ok. Acionando a atração magnética. Acoplar. Preparando para o reengate. Puxa, essa foi por pouco. Depois disso, eu preciso de uma reprogramação total. E agora, pra casa e para um descanso merecido. Muito bem, velocidade máxima. Comandante, o senhor gostou do relatório da missão? Achei estranho, capitão. Vocês não foram atacados. Talvez não existam armas naquele planeta. Mas enquanto não conseguirmos energia suficiente, eu não quero me arriscar. Assim que identificarmos a dimensão e a localização exatas desse planeta, poderemos destruí-los. Pra quê? Pra termos o universo inteiro atrás de nós? Nunca esperei que você tivesse boas ideias, capitão. Procure me poupar de suas imbecilidades. Eu só quero que as defesas deles fiquem fora de ação. Sei, certo, comandante, claro. Engenharia? Já estamos recolhendo energia em fluxo total? Só, comandante. Ótimo! Quero sair deste sistema o mais rápido possível!
Atenção, base. Estamos em posição de entrada. Mensagem recebida. Voltaram rápido da missão em Pegasus, hein? É, mas talvez tenhamos que sair de novo. Encontramos uma cápsula de resgate. Vamos preparar equipamento para a leitura de dados. Mantenha sua posição. Estamos assumindo o controle da nave. Quero tomar um banho. Estou quase sem energia. Ai. O que descobriu, Phil? Foi enviada por algum planeta da dimensão 11. Todd, como estão os dados? Eu não encontrei nada até o sétimo nível. Os dados foram apagados. Ah, então não temos como localizar quem a enviou. Espere, esta cápsula está em comunicação com outras três. Talvez as outras possuam dados sobre a localização do planeta. Podemos tentar recuperar dados das outras cápsulas. E chegar até o planeta. E temos que fazer isso imediatamente. Essas cápsulas são enviadas apenas em casos de extrema necessidade. Seja quem for, eles estão com problemas muito sérios. Vamos, não temos tempo a perder. Ei, calma! Esperem por mim! Como está sua energia, Chip? Pronta pra outra. Eu acho... Vetor 4 liberado. Iniciando o processo de acoplamento. Sistemas checados. Engatar. Iniciando impulsão magnética. A operação prevê 2 microunidades de erro. Ativado o sistema de correção. Força total no magneto. Penetrando no túnel dimensional. Já estamos no espaço interdimensional. Preparar para separação. Operação concluída. Retorno do vetor programado. Bom, eu espero que as cápsulas contenham as informações de que precisamos. Eu espero que cheguemos a tempo para ajudá-los. Comandante, o relatório que o capitão entregou estava incompleto. E não dizia que uma das cápsulas de resgate não foi interceptada. O quê? Capitão! Você deixou que uma cápsula escapasse. Agora o universo inteiro vai saber que estamos aqui. Bom, é que eu... Vou afastá-lo do seu cargo de capitão e você vai ser detido por crime de traição! Mas, comandante, eu... E você? O que é que você está fazendo parado aí? Já não terminou tudo que veio fazer?
Bom, comandante, parece que agora o cargo de capitão está vago e levando-se em conta a minha lealdade. Lealdade? Lealdade! Você acaba de delatar seu superior e eu não quero ser o próximo a ser traído por você. Mas eu... Saia daqui e considere-se recompensado por não ser punido como seu ex-capitão. Sim, senhor. Sim, comandante. Desculpe. Comandante. O que é? Fale! Analisamos os dados referentes aos pontos prováveis de origem das cápsulas e descartamos a maioria deles. Mas ainda restam 63 coordenadas em 14 dimensões. Não podemos enviar uma nave a cada coordenada! Alimente os computadores com o maior número possível de dados. Chame mais programadores, faça tudo o que achar necessário. Mas ache aquele planeta! Sim, compreendido, comandante. Já estamos na área indicada. Fiquem atentos, podemos encontrar a cápsula a qualquer instante. Estou analisando os dados sobre o sistema. Vou entrar em órbita do satélite. Tem que estar por aqui. Vamos, cápsulazinha, apareça. Encontramos a cápsula. Ela está no sétimo anel do planeta. Muito bem. Curso reprogramado. Os dados indicam que esta área é perigosa demais. Esses anéis são compostos de asteroides de cristais que têm um magnetismo incrível. Eles se repelem e se atraem com grande violência. Oh, vou tomar posição. Se um desses cristalzinhos chegar muito perto, vamos ter uma baita encrenca. É isso aí, Chip. E atenção redobrada. Já estou em posição. Vamos penetrar no sétimo anel. Canhões preparados. Nossa, mas isso é uma beleza. É uma beleza que destrói. E um grupo deles vem vindo diretamente contra nós. Chip, capricha, amigão. Estamos nas suas mãos. Deixe comigo. Estão na minha mira. São muitos e vêm por todos os lados. Mais asteroides vêm em nossa direção à esquerda. Não consigo colocá-los na minha mira. Oh, não! O sistema não está respondendo. Eu perdi o controle da nave. O magnetismo do cristal afetou todo o sistema. Chip, retorne para a cabine de comando. Estamos em apuros. A situação é gravíssima. A nave vai explodir. Estou acionando o sistema auxiliar. Depressa, temos pouco tempo. Miniaturizar. Nave 2 pronta para partir. Escape agora! Fuga bem sucedida. Nave número 1 à deriva. É como se eu perdesse uma parte do meu próprio corpo. Realizando expansão de matéria. Vejam, é a cápsula. Cápsula sendo atraída. Recuperamos a cápsula. Vamos dar o fora daqui.
Vamos buscar a terceira cápsula. Perdemos o contato com a cápsula, mas os instrumentos revelam que os dados foram transferidos para outro equipamento. E esse equipamento está naquele prédio, no setor 48A. Vamos ter que pousar sem sermos vistos. Este é um planeta de isolamento. Os habitantes dele ainda não podem saber de nossa existência. É, eles ainda não conhecem a força antigravitacional. Vamos ter que nos disfarçar. O que foi, Chip? Esse disfarce me faz cócegas na barriga. Ah, enfim vocês chegaram. Ah, o que foi? Esperem um momento. Eu não sei... sim, claro. Eu não sei bem quem são vocês, mas sei de onde vieram. E sei que estão procurando uma cápsula que caiu no nosso planeta. É. Ela deve estar bem protegida, porque não dá pra detectar nada. Também não sei aonde ela está. Só me passaram o conteúdo dela. E com a ajuda do Galileu, meu amigo secreto, tudo ficou mais fácil. Galileu? Haha, esse é meu amigão interplanetário. Sem ele, eu não ia conseguir decifrar os dados da cápsula. E nem ia saber da chegada de vocês. Ah, antes que eu me esqueça, o meu nome é Leonardo. Ah, o meu é Dot. E o dele é Chip. Oi. Mas então vocês já sabem que não é só o seu planeta que é habitado? Alguns sabem, mas a maioria acha que só existimos nós no universo. Olha, eu vou copiar os dados para nossa nave. Uhum. Ah, ai! Desculpe, eu não estou acostumado com a gravidade. Atenção, Todd, está me ouvindo? O que vocês descobriram? Encontramos dois amigos que têm os dados contidos na cápsula e eu estou copiando para os nossos computadores. Essa missão está mais difícil do que eu pensava. Operação concluída. Dados arquivados. Esses dados também foram adulterados. Vamos ver se é possível trabalhar com o que restou. Muito obrigado por tudo, Leonardo. Esperamos reencontrá-lo em breve. Muito prazer em conhecê-lo. Você quer dizer que é possível? Tem certeza? Atenção todos! Quero resultados imediatos! Comandante, conseguimos isolar duas coordenadas em duas dimensões, onde é bem possível que encontremos o planeta. Basta! Vamos enviar duas frotas, uma para cada dimensão! Não quero perder mais tempo! Está bem, comandante. Eu vou preparar o envio das naves. E que seja rápido! Rápido! As coordenadas conferem. Localizei a cápsula. Essa notícia é boa, mas eu tenho uma novidade ruim. Hã? Como é que é? A cápsula está sendo atraída por uma espécie de ralo dimensional. Poderemos chegar até ela, mas não conseguiremos voltar. Não teremos força suficiente para sairmos do ralo. Mas temos que chegar até ela. A sobrevivência do planeta depende de nós. O ralo está absorvendo o lixo da terceira dimensão. Minha cápsula resistirá a essa força, mas ainda acho que temos uma chance. Vamos chegar até uma distância segura. Aí transferimos a cápsula para dentro da nave e caímos fora. Essa transferência poderá danificar os dados da cápsula. Mas você tem razão, é a única alternativa. Chip! Já sei, os canhões superiores. Já estou indo. Canhões laterais preparados.
canhões superiores preparados. Vamos caprichar, Chip. Temos poucas chances. A coisa tá difícil, Chop. Tem muitos detritos na frente. Cápsula na mira. Vou acionar o raio de transferência. Fogo! Ah, o raio atingiu um detrito, não a cápsula. Revertendo a transferência. Ufa, escapamos por um tris. Vou reprogramar a transferência da cápsula para fora do ralo. A gente a resgata depois. Não podemos correr mais riscos. Vou pôr a contagem regressiva no áudio. 18. 17. Mas a cápsula 16, está coberta por muitos detritos. 15. 14. 13. 12. Não consigo ajustar a mira com os canhões laterais. 10, vai dar certo. Tem que dar 9, certo. Vamos, detritozinhos, saiam da frente! 10. Maravilha de tiro, Chip! Transferência efetuada! Zero! Depressa, Chop! Temos que voltar! Vamos sair daqui e pegar a cápsula! Hã? Alerta de avaria! A secção do Chip está em processo de desengate! Chip, volte para a cabine, rápido! A escotilha não está abrindo! A força do campo está pressionando toda a estrutura da nave! A cabine superior se soltou, perdemos o Chip! Ah, socorro! Ah! A cabine superior está sendo puxada para o centro do ralo. Se formos atrás dele, não conseguiremos voltar. Mas não podemos abandonar o Chip. Chip, nós vamos até aí! Vamos nos aproximar o máximo possível da cabine! Ah, socorro! Chip! Tente o reengate com a nave. O campo é muito forte. Procure retomar o controle. Fique calmo, Chip. E como vamos voltar? Como? Ah, espere um pouco. Acho que a Providência vai nos ajudar. Chip, ouça. Vou fazer uma manobra muito arriscada. Tente o reengate antes de 20 segundos. É a nossa última chance. Nossa salvação foi refletir os raios de transferência. Parabéns, Chop! Ei, esperem aí. Mas onde está a cabine do Chip? Tenho certeza que ele conseguiu reengatar. É! Muito bem, Chip! É isso aí! Como está se sentindo? Com 5 parafusos, 2 porcas e 3 arruelas a menos. Bem, estamos inteiros. Vamos recolher a última cápsula. Segunda frotas, um de vocês encontrará o planeta. A sua missão é destruir somente as centrais de energia. Lembrem-se, evitem atingir alvos civis. Entendido, comandante. Já estamos recebendo o resultado do cruzamento dos dados das 4 cápsulas. Ah, não. O que foi? Temos uma relação de 1.352 planetas que poderiam ter lançado as cápsulas. Precisaremos de meses para verificar todos. E se tentássemos descobrir qual deles está com a comunicação interrompida? Não adiantaria. Todos estão se comunicando normalmente. Um deles é falso. É, alguém quer impedir que chegue socorro.
Acho que esgotamos todos os nossos recursos. Não temos como continuar. Parece que nossa missão chegou ao fim. Quer dizer que nós falhamos? Não. Não pode ser. Não. Dos planetas. É isso mesmo. Todos têm uma correspondência na escala musical. É só ver se algum deles está com o padrão alterado. Conseguimos! O planeta é Ateneia, na constelação de Cassiopeia. Coordenadas estabelecidas. Vamos logo! Não temos tempo a perder! Atenção, primeira esquadrilha passando para a 11ª dimensão. Enviando coordenadas para o Conselho Galáctico Central. Penetrando na 11ª dimensão. Ah, não! Ateneia vai sofrer uma invasão. Precisamos chegar na frente. Entrando em órbita. O planeta está em estado de hibernação e quase sem energia. Vamos ver se é possível descer no prédio do governo. Assim que pousarmos, vamos transferir a energia da nave para os principais prédios do planeta. Phil poderá ficar no prédio central, Toti no laboratório. Chip e eu continuaremos na nave.
Nós viemos ajudá-los. Precisamos unir nossos esforços e repelir o ataque. O laboratório, Lisa. Totti, o que está havendo aí no laboratório? Temos um problema. A doutora Lisa não consegue se recuperar. Ela perdeu muita energia e ultrapassou os limites de estabilidade. Ela tem que ir para o restaurador e deve ser mantida assim até conseguirmos mais energia. Estamos prontos para repelir o ataque. Muita atenção, esquadrilha. Vamos penetrar. Bem, o ataque já começou. Parece que não haverá resistência. O planeta está em estado de hibernação. Ótimo. Vamos destruir o sistema de energia. Eles ficarão assim para sempre. Cuidado, Shop! Três caças estão indo em sua direção. Eu vou para a torre de combate. Um deles vem vindo sobre nós e está em posição de tiro. Espere! Há uma nave em atividade. Vamos destruí-la. Mudar o curso. Nossa, eles não querem saber de papo. Puxa, como eles são grandes. Não temos força para transferi-los. Vamos tentar transferir apenas os canhões. Vamos enfrentá-los. Não, vamos prosseguir com o plano. Shop, a nave está indo para um dos centros de distribuição de energia. Se for danificado, haverá uma reação em cadeia e o planeta será desintegrado. Oh, puxa, e nós estamos sozinhos. Aquela nave pequena está bem atrás de nós. Não ligue, as armas deles são inofensivas. Eles estão bem perto do alvo. E também estão na minha mira. Primeiro alvo, lá vai. Fogo! É isso aí, bem no alvo! Armas transferidas! Eles possuem armas de transferência espaço-dimensional. Perdemos os canhões de baixa potência. Vamos mudar a tática. O caça está abandonando a luta. Phil, fique de olho nessa nave. Não a perca nem um segundo de vista. Eu vou atrás das outras. Tá legal, Chop. Boa sorte. Atenção, líder. Nós devemos prosseguir com o ataque ao planeta. Atenção, caças 2, 3 e 4. Destruam aquela nave. Detesto insetos voando perto de mim. Os outros prossigam com os alvos originais. Cuidado, Chop! Três naves atrás de você. Vamos nos proteger com três duplicatas simuladas. Legal! Agora somos quatro! Esse é um inimigo de muitos recursos. Não fique admirado. Atire! Nave simulada! Oh não! A verdadeira está sobre nós! Mais uma fora de combate! Abaixo de nós tem outra! Puxa, essa foi por pouco! Eles já aprenderam como nos diferenciar das duplicatas. Chop, quatro naves estão se dirigindo para o conversor central de energia. Se for destruído, a Teneia vai se desintegrar.
E eu estou com duas naves atrás de mim. Ah, assim não vale. São muitos agressores para um job só. É melhor vocês partirem. O Cosmos ainda precisa de vocês. Viu? Viu? Estou detectando atividades na terceira dimensão. São naves desconhecidas e estão penetrando em nossa dimensão. É, mas quem... Aí, galera! Gente, people, população, querem uma mãozinha aí? Leonardo? Leonardo? Quem é Leonardo? Leonardo? Viva! Yeah! Mas como que... Depois eu explico. Agora vocês estão encrencados. E aqui vou eu! Bem, ainda existe uma esperança. Não consigo me livrar deles. Estamos na mira deles. Vou desintegrá-los. Duvide, Otá! Outro fora de combate! Mas, Leonardo, você está usando armas de extermínio. Não, mas não se preocupem, eu não vou destruí-los. E ainda tenho algumas surpresinhas para eles. Aguentem firme! Atenção, líder, as coisas estão ficando complicadas. Agora o fim está próximo. Estamos quase no alvo. Depressa! Segura essa! Ah, esse outro não consegue nem assustar bebezinho. Agora vamos brincar de fotografia. Olha o passarinho. Olha só, Chop, o que é aquilo? Parece que é uma bolha tempo-espacial. Eles foram paralisados no tempo e no espaço. Bravo, Chop, é isso mesmo. Agora é só esperar que os movimentos universais os afastem daqui. Depois daremos um jeito neles. Parabéns, Leonardo! Estamos formando uma boa equipe! É isso aí! Agora vocês podem ir para o ataque que eu pego na defesa! Ah, cuidado! Vem uma nave pela esquerda! Manobra de fuga! Agora! Fomos atingidos! Ai, eu acho que eu vou deixar o time desfalcado! Não, não diga isso, Leonardo! Estabilize! Estabilize! Ao chão! Ah. Estabilize, por favor! No chão aí! Quase! Gravidade regulável? Oh, Galileu, nós temos que anotar isso. Escuta, Leonardo, você está bem? Ah, sim, eu estou ótimo. Só que agora eu vou ter que lutar com eles daqui de baixo. Como assim? Dá uma olhadinha. Chop, eles estão tentando destruir os conversores de energia. Líder, estamos em posição. Atirem. Atenção. Fogo! Nosso tiro foi desviado por aquele escudo magnético. Ainda bem, Galileu. As coisas estão funcionando direitinho. Leonardo, eu ainda não entendi como você... Depois eu explico tudo, Chop. Agora nós temos que neutralizar o ataque dele. Vou usar outras armas que eu trouxe na bagagem. Vamos destruir esses brinquedinhos. Opa! Batalha frontal! Vamos pela retaguarda! Segura essa, rapaziada! Interceptar! Surpresinha! Nossa! É primitivo, mas funciona! Vamos aproveitar agora que eles estão desorientados! Fogo!
mais um na mira! Fogo! Outro fora! Cuidado! Vem vindo outra nave por cima! Opa! Obrigado, Leonardo. Essa passou bem perto. Vou monitorar o escudo para proteger bem vocês. Ai, se isso continuar, eu vou pedir substituição. Elimine aquele escudo. Mire nas laterais. Com prazer. Ai, puxa vida, eu perdi o escudo. Vamos então começar o segundo tempo. Para vocês, a batalha acabou. Nave sob controle. Os sistemas entraram em pane, não dá pra continuar. Vamos voltar. Eles estão indo embora. Viva! É! Vitória! Maravilha! Bem, pessoal, ao trabalho. Vamos consertar o Skylord. Phil, como está o movimento das naves invasoras? O que sobrou delas está longe. Mas a nave líder está fazendo uma manobra muito suspeita. Oh, eu não acredito. Lá vem encrenca. Atenção, esquadrilha. Voltar à base. Vou atacar à distância. Chop, é melhor irmos atrás dela. Tenho a impressão que eles procuraram uma distância segura para usar as armas de longo alcance. Está bem. Vamos à luta de novo. Chop, eu vou ficar na ponte de comando. Os canhões superiores são inúteis contra eles. Vamos tentar surpreendê-los atacando pela retaguarda. Já estamos em posição. Manobra de ataque. Aquela nave pequena está atrás de nós. Ah, eles não desistem. Deixe que se aproximem. Preparar um raio de atração. Igualando a velocidade. Preparando o raio de transferência. Posicionando a mira. Alvo determinado. Esperem minha ordem. Preparar! Agora retroceder! Estamos presos! Caímos numa armadilha, Chop! Força máxima de atração. Eu não quero perdê-los. Não temos força para nos soltar. O raio de atração é muito forte. Agora a festa vai começar. Quer os raios térmicos? Mas só na potência mínima. Esta vitória é pra ser saboreada. Nessa situação, nosso armamento é inútil. A temperatura vai subir um pouquinho. Perdemos o controle. A temperatura subiu. Está tudo fervendo. Só existe uma saída. Vamos abandonar a nave. Miniaturizar. Outra nave no setor? De onde ela apareceu? Expandir. O que é que está havendo? Perdemos nossas armas de longo alcance. Vamos sair daqui enquanto ainda estamos inteiros. Maldição! Estão se retirando.
A nossa outra nave não vai resistir. Ah, bem, vamos pousar. Esta é nossa última nave. Nossos recursos estão se esgotando. A minha reputação ficará abalada. Comandante, as duas frotas retornaram. Uma ainda está intacta. Quer programar um novo ataque? Nós já estamos chegando ao limite de captação de energia. E é provável que logo esta área esteja infestada de naves do Conselho Galáctico Central. Não é uma boa ideia. E o que o senhor sugere, comandante? Nada. Nosso ataque serviu para ganharmos tempo. Quando nós formos embora, aquele planeta não existirá mais. Bem, pessoal, o Skylord está pronto para outra. Eu acho ótimo. Mas escuta, Leonardo, como é que você conseguiu chegar até aqui, hein? Naquela cápsula que nós encontramos, havia uma fonte inesgotável de conhecimentos. Principalmente esse negócio de sistemas de flutuação. Eu adaptei os equipamentos e vim atrás de vocês. Bem, eu quase me perdi no meio do caminho, mas aqui estamos nós! Amigos, pudemos resistir a esse ataque. Mas em algumas horas o planeta vai sucumbir. Nós temos que agir depressa. Alguém aqui tem uma boa ideia? Eu estive estudando a nave dos invasores e acho que dá para derrotá-los. Eu tenho um plano para inutilizar o sistema deles de captação de energia do Sol. Leonardo ficará em órbita em Ateneia. Chip e Shop vão ao encontro da nave invasora para determinar o alvo. Leonardo, depois de acordar a energia. Boa sorte, Leonardo. Para vocês também, Shop. E não se preocupe que logo nós estaremos comemorando a vitória. Não é mesmo, Galileu? Tote, como está a Lisa? Seu sistema vital está muito fraco. Temos poucas esperanças que se recupere. Sistemas estão conectados. Acionando transferência. Potência máxima. Acumuladores operando perfeitamente. Hein? Galileu, a energia está chegando muito devagar. Nesse ritmo, não vamos conseguir nada. O que está acontecendo? Por que o alerta? Há uma nave que vem vindo em nossa direção. Podemos acionar o cinturão magnético? Se ele for acionado, não poderemos mais interceptar as comunicações daquele planeta. E aí, eles vão conseguir emitir pedidos de socorro. Acione o cinturão, mas com o diâmetro ampliado, mantendo o planeta dentro dele. Nada entra, nada sai. Eles acionaram o cinturão magnético. Se o Conselho Galáctico Central receber nossa mensagem e enviar ajuda, não poderão entrar no setor. Continuaremos sozinhos. Comandante, estamos sendo atacados! Lance todas as defesas não tripuladas. Será um bom treinamento. Minas magnéticas atrás de nós! Interceptadores à nossa frente! Ah, estamos encurralados! Lá vem torpedos! Eu espero que nossos escudos aguentem! Dessa escapamos, mas vamos colidir! Tem uma surpresa! Essa passou perto! Isso aqui não é um videogame, Chip.
conseguiram passar pelo primeiro obstáculo. Lancem os desintegradores. Não quero que sobrem nem resíduos deles. Eles acionaram os desintegradores. Separando, assim teremos mais chances. Foi detectado um objeto do outro lado do planeta. Nessa posição e a essa distância, não representa um perigo. Mas fiquemos atentos. Não adianta, não temos energia suficiente. Nesse ritmo, só dentro de 2 dias estaremos preparados. Em algumas horas, a Teneia sucumbirá. Galileu, onde é que você vai? Acontecendo? Liz está em processo de transmutação. Está assumindo outra forma de vida. Mas como? Segredos aqui do Galileu. Coisas do seu planeta de origem. Uma lua? Ateneia agora tem uma lua. Surgiu uma lua naquele planeta. Afinal, o que está acontecendo? Não gosto de estar em lugares que não compreendo. Chip, transfira aquelas colunas assim que passarmos por elas. Certo, entendi. Já passei os dados para o seu computador, Leonardo. Agora é com você! Envie um caça de tração. Já chega de brincadeiras! Certo! Lançado! O fluxo de energia aumentou. A lua está mandando luz refletida para a Teneia. Liz acaba de nos dar outra chance. Estamos acumulando energia rapidamente. Acho que agora nós vamos conseguir! Cuidado! Outra nave não tripulada atrás de nós! Estamos presos! Não consigo livrar a nave! Nós os pegamos! Destrua-os! Alvo conectado! Lá vai! Comandante, aquela nave fez um disparo em direção oposta a nós! Não existe nada naquela região do espaço! A não ser que... eles tenham dominado a tecnologia da curvatura da luz! O catalisador vai explodir! Separe a nave! Vamos sair daqui! Escapar do raio de tração. Estamos livres. Força total. Depressa. Conseguimos. Estamos fora do alcance da explosão. Comandante, o cinturão magnético se desfez. Thank you.
Aqui fala o comandante da frota do Conselho Galáctico Central. Por seus crimes, vocês ficarão detidos em um planeta sem acesso à tecnologia por várias gerações. Bem, o fluxo de energia está normalizado. A população já saiu do estado de hibernação. E a vocês, meus amigos, seremos eternamente gratos por salvarem nosso planeta. Eu gostaria de deixar aqui este quadro. É a minha homenagem a Lisa pela sua sabedoria, amor e abnegação. Se não fosse por ela, nós não estaríamos aqui. Vou te buscar, ajuda.